Olá, amigos de Carta Capital, sejam bem-vindos a mais um programa Fechamento. O meu nome é Rodrigo Martins, eu sou um dos editores da revista Carta Capital, e hoje eu estou na companhia do repórter especial André Barrocal, direto de Brasília. Seja bem-vindo, Barrocal. Oi, Rodrigo, boa noite, Fabíola, e boa noite a todos que nos assistem. Estamos na companhia, como o Barrocal mencionou, de Fabíola Mendonça, direto de Recife. Seja bem-vinda, Fabíola. Obrigada, Rodrigo. Boa noite para você, boa noite, Barrocal, boa noite para todos que nos assistem. E nós também convidamos o ex-ministro José Dirceu para participar dessa conversa, desse bate-papo aqui hoje. Mas até o momento ele não conseguiu entrar no link da transmissão. Se ele conseguir entrar mais tarde, nós incluímos ele na conversa. E vamos inicialmente falar do tema que está movimentando as redes sociais desde ontem, o 7 de setembro de Jair Bolsonaro. O ex-capitão acabou sequestrando a celebração do bicentenário da independência e promovendo um verdadeiro comício político ali para com seus apoiadores, produzindo imagens que pretende certamente usar em sua campanha política. Mas eu vou passar a palavra para o Barrocal um pouquinho. Barrocal, você acha que de fato Bolsonaro vai conseguir tirar algum proveito político dessas manifestações que ocorreram ontem? Rodrigo, você precisa esperar aí os próximos dias e as próximas pesquisas para ter uma resposta concreta sobre isso. Mas é possível, nesse momento, fazer algumas apostas com base em pistas existentes. Primeira aposta: Bolsonaro não perdeu votos pelo que aconteceu ontem. Havia o risco de que ele radicalizasse e, com isso, afastasse os eleitores moderados, aqueles que já se dispõem a votar nele, mas são mais moderados, ou então que empurrasse essa sua radicalização, empurrasse para o colo de Lula aqueles eleitores da tal terceira via que só topam votar no petista no segundo turno, mas não no primeiro. Ou seja, essa radicalização de Bolsonaro, se ocorresse, teria facilitado uma vitória de Lula no primeiro turno. Mas o comitê de campanha do presidente da República conseguiu convencê-lo a ser manso. Então, eu diria que essa é a primeira análise a ser feita possível, sobre possível desdobramento. Bolsonaro não perdeu. Agora, Bolsonaro ganhou votos? Essa é outra pergunta. É a pergunta que vai ser respondida nos próximos dias. Ele não ofereceu nada de novo do ponto de vista discursivo para convencer eleitores indecisos. Tudo que ele falou ontem foi uma repetição do que diz há muito tempo e tem dito na sua propaganda eleitoral de rádio e TV. Aquele discurso de patriotismo, defesa da família, um discurso religioso, defesa da moral também, satanização de Lula, satanização da esquerda. Não parece que isso foi suficiente para convencer eleitores indecisos. Foi o que disse, por exemplo, uma consultoria internacional chamada Eurásia, numa análise enviada ontem à noite para seus clientes. Diz esse documento que Bolsonaro não conseguiu ter ontem, com o seu 7 de setembro, um ponto de virada eleitoral, justamente por faltar no discurso dele qualquer elemento capaz de convencer indeciso ou mesmo de roubar outros eleitores aí dos concorrentes. E principalmente porque ele não falou sobre a situação econômica do país, a situação econômica que é hoje a principal preocupação dos brasileiros. Então, o resumo é esse, Rodrigo, eu diria que é esse. Bolsonaro não perdeu votos por não ter radicalizado, mas não parece ter jogado na praça elementos capazes de atrair indecisos ou eleitores de seus concorrentes. Sobra ainda um terceiro elemento que entendo oportuno de incluir aqui na análise, Rodrigo, que é a motivação do seu eleitorado fiel. Se tem algo indiscutível a favor de Bolsonaro como resultado de ontem, do 7 de setembro, foi a motivação daquela base bolsonarista mais fiel.
inclusive a base radical, que pode ter sentido um pouco frustrada pela falta de extremismo do presidente nos atos de ontem. Não se falou em golpe, nada parecido com isso, não se falou em fechar o Supremo, o presidente não falou nada disso, não atacou diretamente nenhum juiz do Supremo Tribunal Federal. Então, nessa reta final, a mobilização dos eleitores, dos partidários do presidente da República, pode contribuir para que ele consiga alguns votos. Inclusive, porque, encerro por aqui, Rodrigo, com esse comentário, a campanha do ex-presidente Lula tem sido, até agora, uma campanha que eu diria retranqueira. Não se vê entre os partidários de Lula a mesma disposição para ir às ruas, caçar votos, como se vê entre os partidários de Jair Bolsonaro. Pois é, nós já começamos a receber aqui vários comentários. O José Antônio diz: é o pior presidente que o Brasil já teve e ainda aproveita o feriado da independência para falar da própria vida íntima. Meu Deus! Bolsonaro, que depois veremos aí, insuflou os seus seguidores a dizer que ele era imbrochável. Talvez esteja na fase da negação ainda, né, Barrocal? Agora, o Matheus, ele... o Matheus, ele faz uma observação interessante. Ele diz: esta última pesquisa com a Este me preocupou. De fato, a pesquisa com a Este, ela mostra uma redução da diferença entre Lula e Bolsonaro, sobretudo no primeiro turno. Essa diferença, que já foi muito maior, agora seria de 10 pontos percentuais no primeiro turno e de 12 pontos percentuais no segundo turno. A que você atribui essa redução dessa distância, dessa vantagem que Lula tinha? A campanha retranqueira só, ou também tem produzido resultado essa campanha de demonização de Lula e do PT, Fabiola? Bom, Rodrigo, eu acho um pouco estranho mesmo essa diferença tão grande em relação a pesquisas anteriores, né? O Datafolha, que também é bem recente, não mostra essa diminuição. Amanhã tem uma nova pesquisa Datafolha, né? As equipes estão em campo. Não sei se vai ser suficiente para já pegar, né, o clima, né, desse 7 de setembro, que foi uma coisa surreal, né? Até superou todas as expectativas. Não teve o clima de golpe, mas teve outros, né, outras frentes, né, que possivelmente a gente vai perceber isso na pesquisa. De fato, eu acho que a campanha de Lula está deixando de responder alguns pontos. Mas a fala de Lula ontem em relação aos atos, foi uma fala muito boa. Eu acho que ali, sim, ele trouxe elementos, né, questionando, enquanto 33 milhões de pessoas estão passando fome, as pessoas estão desempregadas ou com subemprego, a Amazônia pegando fogo, os indígenas sendo assassinados, e o presidente está falando lá do seu desempenho sexual, está fazendo discurso misógino, machista. Então, eu acho que ontem a resposta de Lula foi uma boa resposta, que eu espero que essa linha continue, de fato, na campanha. Não acredito que Bolsonaro vá crescer com aqueles atos de ontem, né? Porque, de fato, foi um discurso que não... Acho que ele falou para o próprio eleitor dele, né? Como se ele estivesse num cercadinho ampliado. Né? A gente vê que tinha muita gente, de fato tinha muita gente nos atos Brasília, Rio e São Paulo, mas eu acho que foi menos do que o ano passado, tanto que ele diminuiu o tom no discurso golpista. Então, assim, eu acho que o golpe vem perdendo força, até porque ele está isolado, né? Os próprios representantes dos outros poderes não foram para o evento, né? Então ele está perdendo força com o discurso golpista. Ao mesmo tempo, a dinheirada toda que ele derramou, né, nos programas sociais, né, na gasolina que baixou, isso não tem surtido muito efeito, porque os números não mostram, né, esse crescimento dele diante disso. Eu acho perigoso, que pode ameaçar neste momento, é a indústria da desinformação. A gente tem visto pouco se falar nisso, ou mesmo pouca atuação, né, para tentar impedir. O meu receio é que, como em 2018,
na semana pré-eleitoral as fake news, né, sejam massificadas ao ponto de ter um resultado, como em 2018, inesperado. Né? É crime, é abuso de poder econômico. Então, para mim, o que ele ainda tem como carta na manga é essa indústria de desinformação que me parece que ela vai passar a ser moída ainda mais com a aproximação da eleição do dia 2 de outubro. Mas eu acredito que a campanha de Lula, né, vai começar a dar as respostas necessárias a partir do que a gente viu ontem na fala de Lula em relação ao 7 de setembro. Agora, Barrocal, as pesquisas indicam que o Bolsonaro ele cresceu, sobretudo, no segmento evangélico. Você acha que a campanha de Lula está comendo bola, como se diz no jargão popular, em relação a esse segmento da sociedade? Rodrigo, a campanha do ex-presidente Lula decidiu não entrar numa, essa expressão, eu ouvi, de dentro da campanha, numa guerra religiosa. Quem me disse isso, não entraremos em guerra religiosa, foi um dos chefes da comunicação da campanha, do ex-presidente, Edinho Silva, ele que é prefeito de Araraquara, foi ministro da comunicação social no governo Dilma Rousseff. Então, houve uma decisão consciente do comitê de Lula de não entrar num embate em termos religiosos. A opção do comitê lulista foi de manter um discurso voltado para a melhoria das condições de vida da população brasileira de maneira geral, para com isso, com esse argumento econômico, atingir o eleitorado evangélico. Os evangélicos, que são mais do que os católicos, de estratos das classes mais populares, das classes mais pobres. Então, houve essa decisão consciente por parte do comitê lulista. Segundo ponto, parece pelas pesquisas que a guerra religiosa levada adiante por Jair Bolsonaro e sua campanha já chegaram ao limite da produção do resultado possível. Como era até abril? Até abril, algumas pesquisas mostravam praticamente um empate técnico entre Lula e Bolsonaro no segmento evangélico. Se não era um empate técnico, era uma diferença numericamente pequena a favor de Bolsonaro. O que se vê hoje é mais ou menos a seguinte proporção: metade dos evangélicos votam em Bolsonaro, 30% votam em Lula. Não parece que essas proporções irão mudar, ainda que Bolsonaro intensifique a sua guerra religiosa. Então, eu entendo que essa dimensão ela já produziu o que tinha que produzir como resultado, e o bolsonarismo vai ter que apelar para outro tipo de argumento que eles têm feito muito ultimamente, não é uma novidade, mas tem enfatizado, o que eles chamam, né, de banditismo. O PT e Lula são defensores de bandidos. Então, é de se imaginar. Eles tentaram fazer isso mais abertamente com o vínculo de Lula e o PT ao PCC, e o Tribunal Superior Eleitoral mandou tirar do ar vídeos que faziam essa associação, Lula e PT ao PCC. Mas é isso, em relação à disputa dentro dos evangélicos, parece que os resultados já se esgotaram e agora a munição bolsonarista vai ter que ser de outra natureza. Bom, lembrando que amanhã tem a divulgação da pesquisa Datafolha de intenção de voto para a presidente da República, e é uma pesquisa muito aguardada, assim como a pesquisa do IPEC, porque ambas fazem entrevistas presenciais, né? A pesquisa que nós mencionamos anteriormente, da Quaest, por exemplo, é uma pesquisa feita por telefone. Então, Rodrigo, me perdoe, Rodrigo, você só me perdoe de interromper. A pesquisa Quaest, Genial Quaest, é sim feita por telefone também, igual às pesquisas do IPEC, que é o Exibop do Datafolha. Presencial, feita, falei por telefone? Não, eu me enganei, chamei a atenção justamente para dizer isso. A pesquisa Genial Quaest, vou reformular, é feita de forma presencial, com entrevistado e entrevistador frente a frente, do mesmo modo que Datafolha e IPEC, que é o Exibop. Então, e o que eu esqueci, até gostaria obrigado de comentar pela correção, porque eu acho que eu confundi com outra pesquisa do início da semana, então. A FSB, o que eu gostaria de comentar.
Sim, a FSB-BTG, sim, é uma pesquisa do tipo telefônica. Mas o que eu esqueci de comentar, gostaria de abordar Claro. isso. Você tinha perguntado para Fabiola a respeito dessa pesquisa genial com a Oeste. O que mudou, e talvez ajude a explicar o resultado dessa pesquisa ser um pouco diferente da pesquisa do Waze-Bop, que foi divulgada 2 dias antes, é que a amostra da pesquisa genial com a Oeste, agora, ela tem outras proporções por classes de renda. Isso foi explicado pela própria consultoria Quaest, em manifestações recentes aí de seu dirigente, o Felipe Nunes. A Quaest usa hoje uma amostra da sociedade brasileira com base nos dados mais recentes do IBGE, daquela pesquisa nacional por amostra de domicílios, a PNAD. Então, uma das razões para a pesquisa Genial Quest hoje trazer resultados diferentes do IPEC, apesar de ambas serem feitas de forma presencial, frente a frente, entrevistado a entrevistador, é a amostra das pesquisas. É interessante chamar a atenção também para um dado que foi o Poder Data que deu. Eu acho que é de hoje também essa pesquisa. Eu não sei dizer se ela é presencial ou se foi por telefone, mas que traz um recorte. É sobre a aprovação ou reprovação do governo Bolsonaro. E ela traz um recorte que entre as mulheres ele tem 60% de reprovação e entre os nordestinos 61%. Ou seja, ele não amplia, né? O Nordeste, que é uma região onde eu acho que majoritariamente o programa, o Auxílio Brasil, né? É a região, eu acho que talvez a primeira, se não a segunda, porque o Norte também é uma região que tem um percentual muito grande, né, de pessoas que recebem o auxílio. Então, ele não avança, né, nessas regiões que tem esse contingente, e nem nas mulheres. E com esse discurso, né, o exemplo de ontem, com esse discurso misógino, machista, como ele trata as mulheres, o ódio que ele passa ao se referir às jornalistas quando ele é questionado. Então, possivelmente, o teto entre as mulheres, ele já chegou e pode até cair, porque ele não avança nesse setor, né, do eleitorado, essa parcela feminina do eleitorado. E a Francineide Marques diz: Bolsonaro cometeu crime eleitoral, fez comício, campanha usando cargo presidencial. Cris K acrescenta: o crime eleitoral ali foi assombroso, a cara de pau foi em transmissão nacional. E vários comentários na mesma linha. O Sérgio Santos faz uma provocação: ele diz que gostou do novo grito de independência, independência ou imbrochável. Eu acho que, na verdade, o grito mais correto seria Viagra ou morte, né? Lembrando que as Forças Armadas costumam fazer compras bastante volumosas de Viagra para os seus generais aposentados, e oficiais em geral. Mas eu vou pedir Ele para o Cacá. poderia dar um curso, né, para essa parcela das Forças Armadas, de repente não gastava tanto dinheiro com isso. Pois é, mas eu ainda acredito que ele está na fase da negação. Mas, de qualquer forma, eu vou pedir para o Cacá passar um trechinho, né, do discurso de Jair Bolsonaro ontem durante o 7 de setembro. Com vocês, o 38º presidente da República do país, um homem imbrochável e incorruptível. Ele, Jair Messias Bolsonaro. Podemos fazer várias comparações, até entre as primeiras damas. Não há o que discutir. Uma mulher de Deus, família e ativa na minha vida. E eu tenho falado para os homens solteiros, para os solteiros que estão cansados de serem felizes. Procure uma mulher, uma princesa, se case com ela, para serem mais felizes ainda. Imbrochável, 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 imbrochável.
Bom, vimos aí exatamente aquele trecho que a Fabíola mencionou anteriormente, no qual o presidente faz comentários sobre a sua vida sexual e comentários misóginos que certamente devem ter constrangido a primeira-dama. Mas eu vou pedir para o Cacá também passar um outro trecho no qual aí ele faz campanha política de fato, né, atacando o ex-presidente Lula e pedindo votos. Cacá, solta para a gente, por favor. Sabemos que temos pela frente uma luta do bem contra o mal. O mal que perdurou por 14 anos em nosso país, que quase quebrou a nossa pátria e que agora deseja voltar à cena do crime. Não voltarão! O povo está do nosso lado. O povo está do lado do bem. O povo sabe o que quer. Vamos convencer aqueles que pensam diferente de nós. Vamos convencê-los do que é melhor para o nosso Brasil. Podem ter certeza. É obrigação de todos jogarem dentro das quatro linhas da nossa Constituição. Com uma reeleição, nós traremos para dentro dessas quatro linhas todos aqueles que ousam ficar fora dela. Tenho certeza, nessa esplanada, aqui não tem a mentirosa Datafolha. Aqui é o nosso Datapovo. Aqui a verdade. Aqui a vontade de um povo honesto, livre e trabalhador. Bom, vimos aí a declaração, e é justamente esse ponto que levou os partidos de oposição a apresentarem uma queixa ao Tribunal Superior Eleitoral contra a chapa de Jair Bolsonaro, alegando abuso do poder político e econômico, já que ele se aproveitou de um evento oficial para fazer campanha. Barrocal, na sua avaliação, isso acaba... existe alguma possibilidade do TSE apresentar uma punição efetiva à campanha do Bolsonaro por conta disso ou não? Eu diria que sim, Rodrigo. Mas qual punição? Dentre essas ações dos partidos das outras campanhas presidenciais, estão pedidos de, no limite, cassação da chapa de Bolsonaro à reeleição. Mas existem pedidos também, que eu chamaria de menores. E esses pedidos menores é que eu acho possíveis que o TSE atenda. Basicamente, punir Bolsonaro com o corte do seu horário eleitoral gratuito e a distribuição desse tempo que Bolsonaro teria na TV e no rádio, a distribuição desse tempo, para os outros candidatos. Seria uma forma de compensar os outros candidatos pela exposição midiática do presidente da República e candidato à reeleição ontem, ao longo do 7 de setembro. Há também pedido para indenizar os cofres públicos pelo uso de verba pública para um candidato a presidente da República. O uso de verba, por exemplo, na organização do desfile militar aqui em Brasília. E tem um batom... Nós mostramos há pouco aí o trecho em que Bolsonaro fala do imbrochável. Esse comentário dele, do imbrochável, veio na sequência daquele que eu chamaria que foi o batom na cueca do discurso dele aqui em Brasília, para materializar o crime eleitoral. O crime eleitoral que consiste em comício pago com verba pública. Disse o presidente da República o seguinte, separei o trecho aqui, o batom na cueca. A vontade do povo se fará presente no próximo dia 2 de outubro. Vamos todos votar, vamos convencer aqueles que pensam diferente de nós, vamos convencê-los do que é melhor para o nosso Brasil. Claramente aqui ele pediu um voto. Isso caracteriza o crime eleitoral. E para o ex-juiz eleitoral Marlon Reis, com quem eu conversei para a minha reportagem da semana,
esse trecho caracteriza, inclusive, crime passível, não só de cassação do registro de Bolsonaro como candidato a presidente, mas como cassação do próprio mandato do presidente da República por crime aqui de algum tipo de crime. Então, é isso, Rodrigo. Eu não acredito que o TSE vai impedir até 2 de outubro que Bolsonaro seja candidato, mas aposto que virá algum tipo de punição, como, por exemplo, cortar o tempo de propaganda dele e dar esse tempo para os outros candidatos. Bom, e enquanto nós estávamos passando o vídeo com as declarações de Jair Bolsonaro no ato de ontem em Brasília, o ex-ministro José Dirceu conseguiu entrar aqui na nossa transmissão e vai participar da nossa conversa aqui também. Ministro, qual é a avaliação que o senhor faz dos atos promovidos pelo presidente Jair Bolsonaro ontem? Você acredita que, de fato, ele conseguiu angariar algum tipo de voto com aquelas manifestações ou, ao cabo, não conseguiu convencer mais ninguém além da sua própria base? Muito obrigado pela oportunidade. Me desculpa pelo atraso. Na verdade, é improvável que o Bolsonaro avance entre as mulheres, os jovens, os negros e negras, os trabalhadores e trabalhadoras até 2 salários mínimos e no Nordeste, que é onde se encontra maior rejeição a ele. E também nas classes médias urbanas, cosmopolitas, vamos dizer assim, né, liberais, mas antibolsonaristas, que condenam ele pelo obscurantismo, negacionismo na pandemia, pelo fundamento religioso, pelo autoritarismo, por todo o extremo que representa o Bolsonaro. Não vejo. Acredito que ele buscou mais mesmo, e essa frase que foi exposta aí agora, traduzindo, como ele disse, né, que realmente constitui crime eleitoral, passível da perda do registro e até do mandato do presidente, ela diz tudo. Ele buscou mobilizar sua militância, centenas de milhares, no Brasil todo, quase todas as cidades, porque eu estive na minha cidade natal, Passa Quatro, teve uma carreata, conversei com o Márcio Macedo, um dos coordenadores da campanha do presidente Lula, que foi ao interior de Sergipe comemorar os 90 anos da mãe, também viu uma carreata. Conversei hoje com Porto Alegre, onde houve uma manifestação também, e nós assistimos São Paulo, Brasília e Rio. O objetivo dele é mobilizar para a arrancada final, que pode ser essas 3 semanas ou as 2 últimas semanas, e tentar realmente convencer um setor do eleitorado que votou no Bolsonaro em 18 e que hoje não vota nele, ou vota no presidente Lula, acho que é a maior parte, ou vota na Tebet e no Ciro, a votar de novo nele. Acho improvável. Agora, de qualquer forma, usando a máquina pública, usando o cargo de presidente, usando recursos públicos, né? É uma coisa, uma disfarçatez, né? E todo o tom dele, constrangimento do presidente de Portugal, a presença do Queiroz, do Luciano Hang, a presença do Pazuello, tudo um deboche, né? Não só a legalidade, a democracia, os ataques, né? Porque se o Bolsonaro não expressou, os manifestantes todos, uma linha muito de intervenção militar, de fecha o Supremo, né? E ele mesmo, quando fala em estipar, né, um adversário, né, ou a ponta da praia, né, são expressões que nós sabemos o que significam, né, que elas nos remontam à ditadura, né. Na verdade, nós tivemos um espetáculo triste. Eu até estava comparando com o centenário da independência, que é a elite do Estado da República Velha, modernizou a cidade do Rio, reformou toda a cidade, fez uma feira industrial. 21 governos vieram, né? Navios de muitos países, o maior navio britânico, um dos maiores navios dos Estados Unidos. Durante um ano houve comemorações no país. Na verdade, nós tínhamos a Semana da Arte Moderna, o levante tenentista, as greves operárias, um país de analfabeto, pobreza, mas a elite queria mostrar um país civilizado, europeu, branco, né? Quando
a Semanidade Moderna mostrava exatamente o contrário, né? Um país miscigenado, um país indígena, um país de, ou seja, Portinari, ou seja, Anita Malfatti, mas o que nós assistimos não chega nem a isso, né? Que a elite da República Velha portuganizou, né, no centenário, né? É algo quase, parece um pesadelo, né? Um filme de ficção. Mas acredito que é necessária uma resposta, né, das instituições, particularmente do Supremo e do TSE. E, inclusive as Forças Armadas, que ficam numa situação, né, de conivência ou omissão perante, né, uma flagrante violação das leis e da Constituição. Mas não acredito que ele tenha sucesso nesse sentido, né? Porque, por outro lado, as declarações dele machistas, né, as declarações dele autoritárias, acredito que afasta ainda mais um eleitorado e não votaria nele de novo. Essa é a minha visão. Ministro, boa noite. Fabiola aqui falando. Eu queria lhe ouvir, porque toda a mídia, né, tanto a hegemônica como a alternativa, não falou de outro assunto desde ontem, só parou hoje com a morte da Rainha Elizabeth, que foi 7 de setembro. A gente não viu, muito pouco se falou do grito dos excluídos, a gente não viu mais as pautas sobre fome, a Amazônia está pegando fogo, os índios sendo exterminados, nada disso está na pauta da mídia. O senhor não acha que isso é uma estratégia? Os imóveis comprados pela família Bolsonaro também quase não se fala. O senhor não acha que isso não é uma estratégia de Bolsonaro para esconder essas pautas, para maquiar, para deixar de lado essas pautas? Não é mais do mesmo? É uma cortina de fumaça que ele faz, como em outros episódios, para não deixar claro o quão maléfico é o governo dele? Bem, de certa forma, a mídia reproduziu as declarações do Lula, do Ciro Gomes e da Tebet um pouco nessa linha, né, que ele deixou de lado os problemas reais do país, a gravidade da situação da fome ou a questão ambiental dos incêndios, desmatamento, ou mesmo a situação social do país. Né? Mas eu acho que o objetivo dele, que ele visava, era aglutinar a base militante dele para a campanha eleitoral, né? E confrontar os poderes constituídos, né? Porque o Bolsonaro, na verdade, se ele pudesse, ele daria um golpe e implantaria uma ditadura no Brasil. Em 7 de setembro do ano passado, ele fez um ensaio, foi um fracasso. Aliás, o símbolo daquele ano, daquele dia, foi aquele tanque soltando fumaça na frente do Palácio do Planalto. E o símbolo, de certa forma, desse 7 de setembro, os paraquedistas que caíram na cidade do Rio de Janeiro. Entendeu? É um pouco, lógico, que ele tem apoio político das Forças Armadas, que a média do oficialato das Forças Armadas pensa como Bolsonaro, assume a agenda do Bolsonaro, é um fato. Até porque são 34 anos nas escolas militares, né? Com a mesma doutrina, né? Não é o currículo nacional das escolas particulares ou das escolas públicas do país. Então, é um currículo da própria forças, das próprias armas, né, do Exército, da Marinha, da Aeronáutica, das Forças Armadas. Mas eu não vejo nenhuma condição internacional ou interna no país para qualquer golpe de Estado. Né? Acho que o Bolsonaro, ele procura impor um medo também no eleitor. Né? Ele procura, de certa maneira, também, né, cercear a liberdade de voto do país, né? Com essa pregação dele autoritária, com essa ameaça dele, né? De se vencer, vai colocar todos os poderes nas quatro linhas da Constituição, né? Vai extirpar os adversários, e as faixas que diziam que os partidos de esquerda têm que ser legalizados. Né? Quer dizer, no fundo, é repetir o adicional número 2, o adicional número 5, tudo que nós já vivemos durante 25 anos, e que o Brasil tem memória, né? Porque nos últimos anos o Bolsonaro, tudo de mal que ele fez para o país, ele nos fez também relembrar o que foi a ditadura militar, e a geração atual, entre 16 e 24 anos, tomou conhecimento do que é a ditadura, porque os meios de comunicação, particularmente, vamos dizer assim, a Rede Globo, certo? E a própria imprensa escrita, né? Acabou trazendo, inclusive, o que foi a tortura, né?
e o que foi também um desastre que significou para o país, do ponto de vista democrático, tanto o golpe de 61 fracassado, como o de 64, que nos manteve sob ditadura até, na verdade, até a Constituinte, né? Ainda que em 82 já houve uma abertura para as eleições de governador, depois tivemos as diretas, e também o povo lutou, né? O povo lutou na década de 70, derrotou a Arena nas urnas em 74, vieram a reconstrução da UNE, as grandes greves, a luta contra a anistia, pela anistia, as grandes greves operárias, a derrota em 78 de novo aí do PDS, e depois vieram as diretas, a Constituinte. Então o Brasil também nunca deixou de lutar, entendeu? Que é um pouco uma ilusão. Acho que os militares também levam isso em conta, né? Que nós não somos um país onde se implanta uma ditadura e não acontece nada no outro dia. É uma ilusão isso. Às vezes se criou a lenda que o Brasil é conservador, que o povo não luta, não se mobiliza, mas isso não corresponde à verdade. Até porque logo depois de 64, a ditadura perdeu as eleições em Minas e no Rio, né? Por isso que vem o Watson número 2, né? Mas logo depois vem a geração de 68 nas ruas, os artistas, os servidores públicos, os bancários, depois também as greves operárias e a resistência, inclusive, armada à ditadura. Então nós somos um país também que temos memória, né? E evidentemente que o país jamais aceitaria uma ditadura militar. Ela não se sustentaria. Ela nem tem condições internacionais. Isso não significa que não possa acontecer uma tentativa, uma aventura como do Capitólio, uma tentativa de algum golpe. Mas que nós temos que lutar, resistir, estar preparado para isso. Né? Mas eu não vejo que a maioria do país reconduza o Bolsonaro ao poder, ao governo de novo, no eventual segundo turno. Não vejo que ele tenha condições de formar uma maioria. Agora, não subestimo a força que ele tem. Acredito que esse movimento conservador, religioso, obscurantista, negacionista, autoritário, vai ter uma base de sustentação. Né? Não tem um partido político, porque o PSL deixou de existir, tem a União Brasil, o Bolsonaro, na verdade, não tem partido, não tem o PL. E nós conhecemos o PL, o PP, né? Já de muito tempo, né? Já mais de 20 anos, pelo menos. Sabemos que esses partidos não vão sustentar, a não ser que haja respaldo na elite empresarial financeira do país, não vão sustentar nenhuma aventura golpista também. Aliás, a ausência do presidente da Câmara, do Senado e do Supremo expõe também, e essa celebração que teve hoje, que ele não foi, expõe também que ele não está isolado. Na verdade, o Bolsonaro continua isolado, como se isolou dia 7 de setembro. Eu acredito que as Forças Armadas também, quando ele vai a Agulhas Negras, entrega um espadachim, não discursa, não dá entrevista, e quando ele não vai ao discursar no Forte Copacabana, né? Aliás, da onde saiu os 18 do Forte, né? 100 anos atrás, né? Para fazer o primeiro levante tenentista, onde só sobreviveu o brigadeiro, depois o brigadeiro Eduardo Gomes. Né? E vamos lembrar que em 24 São Paulo foi tomada pelas forças rebeldes, revoltosas, com apoio popular, e foi bombardeada. Nós tivemos a coluna prestes depois da Revolução de 30. Né? Quer dizer, que fica a ideia um pouco que o Brasil, né, é um país onde você pode se impor uma ditadura e não vai acontecer nada. Não acredito que as atuais gerações aceitem uma ditadura militar. Isso não significa que nós não precisamos consolidar, desenvolver, né, aprimorar a nossa democracia, principalmente o sistema político, o judiciário, né, mas essa é a democracia que nós conseguimos construir desde 88. Né, nós devemos lutar, em primeiro lugar, para preservá-la. Daí esse apoio amplo que o presidente Lula, o ex-presidente Lula, conseguiu para sua candidatura. É muito esse sentimento que é hora de virar a página do bolsonarismo. José Dirceu, boa noite. Eu gostaria de fazer uma pergunta em cima do, a partir da sua avaliação a respeito da força conservadora que Bolsonaro representa, e também da mobilização pretendida pelo presidente da República de sua base eleitoral ontem com o ato do 7 de setembro. E antes de lhe fazer pergunta, efetivamente, queria colocar dois dados aqui. Dados de uma pesquisa recente do Instituto IPESP sobre os sentimentos do brasileiro agora, perto da eleição. O sentimento de confiança, ele é dominante em 20% dos eleitores de Bolsonaro e em 14% de Lula.
ou seja, maior confiança do bolsonarista na comparação com o lulista. E essa mesma pergunta, essa mesma pesquisa identificou que 18% dos eleitores do presidente têm participado da campanha dele, e que no caso de Lula são 11%, menos, portanto. A pergunta aqui é: como o senhor imagina que será possível governar o Brasil com uma extrema-direita forte e atuante como essa? E a segunda pergunta é: por que a extrema-direita hoje tem força e mobiliza as ruas e a esquerda parece não ter a mesma força? Porque a campanha de Lula é uma campanha que eu chamei aqui no início do programa de uma campanha retranqueira. Bem, em primeiro lugar, nós passamos 7 anos reprimidos, de 2013 até 18, 19. Nós sofremos não só o Mensalão, que vem lá de 2005, que foi o ensaio da Lava Jato, na verdade, e sofremos a Lava Jato e as derrotas do golpe, parlamentar, jurídico, mais golpe. Se houvesse resistência, seria militar. Se houvesse resistência, seria militar. Até porque depois ficou expressa a vontade política do Estado-Maior do Exército ao vetar o habeas corpus para o Lula. E a própria começo da política de aproximação dos militares do governo Temer, que depois vira um governo militar do Bolsonaro, um governo de generais, né? Generais que estavam no Estado-Maior. E sofremos a derrota da reforma da Previdência trabalhista, do fim do posto sindical e da revolução, não só automação, robótica, precarização do trabalho. Acho que há muitos elementos que explicam isso: desemprego, desalento, porque o nosso eleitorado, a nossa base social eleitoral é mais pobre do que a do Bolsonaro. Né? Você pode ver que a classe média desce dos prédios, desceu para o impeachment, para a oposição, a Dilma e para o impeachment da Dilma, mas não desceu, apesar de estar a favor do impeachment do Bolsonaro. Não desceu, porque era a nosso favor, de certa maneira, entendeu? Significava uma consolidação de uma alternativa que acabou se depois ficando majoritária, uma candidatura do PT, porque o Haddad já tinha demonstrado a força do PT. Veja bem, nem sempre os amplos setores que sustentaram, né, no país as forças nacionalistas, democráticas, progressistas, social-democratas, socialistas, se expressam pelas ruas. Elas se expressaram pelos votos em 74, depois de 5 anos de terror do AI-5. E se expressaram em 18, dando 42,5% de voto para o Boulos, Ciro e para o Haddad, 32 milhões de votos para o Haddad. Então, eu acredito que há uma debilidade também, uma institucionalização, uma debilidade dos próprios partidos, nossos partidos, que saímos dos bairros e demoramos muito para chegar nas redes. Desde 2008 estava evidente que as redes, no Obama, na campanha do Obama, depois tivemos o Brexit, tivemos o Trump, e nós continuamos dormindo no berço esplêndido analógico. Né? Você tem uma ideia, em 2020 o Boulos tinha 2 milhões e 300 mil seguidores, o Gilmartá tinha 60 mil. Estou falando de dois candidatos das forças progressistas de esquerda. Eu acho que há, da nossa parte, uma série de insuficiências, de erros, de atrasos, e há também a realidade muito dura, que a maioria daqueles que podiam se mobilizar não tem condições de vir ao centro das grandes cidades. Mas, de qualquer maneira, os comícios do Lula, pelo menos os que ele fez na Cinelândia, em Belo Horizonte, em Recife, em Aracaju, em Maceió, em Natal, em Fortaleza, em Belém, em Manaus, foram grandes comícios, né? Então, eu acho que as explicações são reais, os problemas são reais, e se nós quisermos governar e fazer as mudanças que o país precisa, nós vamos ter que aumentar muito o grau de mobilização, o grau de organização, de atuação dos partidos políticos que são mais à esquerda, mais progressista, voltar para os bairros e renovar os partidos, abrir os partidos para as novas gerações e para as novas realidades do país, né? Porque o país hoje enfrenta problemas de natureza diferente, o mundo enfrenta. E há uma realidade, há um choque, eu tenho dito, de civilizatório no mundo e no Brasil, como houve na minha geração. A minha geração, ela
deu à mulher, ao jovem, uma liberdade por causa da necessidade de trabalhar, viver fora de casa, vir para as grandes cidades, que os jovens não tinham antes, e eles fizeram uma revolução cultural, que teria terminado uma nova semana da arte moderna, não fosse o AI-5, né? Porque veio o cinema novo, o teatro de vanguarda, veio a música popular, né? Toda a mudança nas artes práticas, na literatura, na linguagem, né? Eu lembro que a FAO começou a produzir cartazes para nós e produzir jornais que depois acabou sendo a reforma, a criação do Jornal da Tarde, a reforma da Folha, a reforma do Estadão, uma verdadeira revolução cultural, e chocou. Tanto é que, quando nós somos presos, os militares não mostram as armas que nós tínhamos, o documento O Povo Armado Derruba a Ditadura, ou o Mini Manual do Guerreiro Urbano, ou o Diário do Tchê, mostra a pílula anticoncepcional e a foto das mulheres que estavam em Ibiúna, que quase 40% eram jovens, mulheres, né? Mostra que essa questão da religião, dos costumes, da tradição, esse choque do desmonte da classe média operária na Europa e nos Estados Unidos, o vazio que cria e surge a extrema-direita, também é um pouco o que acontece no Brasil, né? Há um choque. Se você assistir a Record o dia todo, depois assistir a Globo, no estrangeiro, você vai perguntar para ele, vai falar, mas são dois países? Não, é um país só. Há um choque no país. Então, o bolsonarismo representa muito isso também, uma resistência às transformações que estão havendo nos valores, né? Ou para usar a expressão, nos costumes, na moral, né? Além das contradições econômicas e sociais também, além da ideologia, né? Porque nós também deixamos muito de fazer a luta política, a luta cultural, deixamos muito de fazer a educação política. Porque estamos no governo, 12 anos, 13 anos no governo, e o Bolsonaro só faz isso, né? O Bolsonaro é um educador, um mobilizador e é um maior comunicador do país, porque ele está se comunicando sempre, não só pelas redes, mas pelos meios de comunicação, né? Já que ele tem o cargo de presidente da República. Então, se nós queremos mudar o país, e o país precisa de mudanças para além de consolidar a democracia, o país precisa de uma distribuição de renda e riqueza. O principal problema do Brasil é a concentração de renda e riqueza. Um país que 1% tem um terço da renda e 10% tem a metade, como é que o país vai ter mercado interno, vai ter mercado de consumo de massa? A população não tem renda, uma expropriação pelo juro, uma expropriação pelo sistema tributário, e o desemprego, o baixo salário, tudo isso acumula uma situação que, para mudar, precisa de mudanças estruturais. Aí nós temos que elevar o nível de participação, de politização, de educação política, para usar um termo que não é bem esse, mas é assim que eu vejo. A minha experiência, pelo menos, eu estou nisso desde 65, né? Eu vivi praticamente todos os eventos políticos do país desde 65 como protagonista, né? Eu diria que nós vamos ter dificuldades, mas não, ou se a conjuntura internacional e nacional não nos ajudar, né? Porque às vezes, mesmo assim, nós estamos vendo os governos do Chile, do Peru, da Colômbia, os desafios que tem pela frente, da Argentina, né? Mesmo os governos de direita, lá do Laço, no Equador, né? Como foi o governo do Pineda no Chile, não há maiorias nesses países. Ou você pactua, ou você aumenta o número de mobilização e vai crescendo a tua força política para você fazer as mudanças. Eu acho que é um desafio que nós temos pela frente. Eu vejo assim. Bom, antes de fazer a última pergunta para o ministro, eu vou pedir para o Cacá passar aqui um vídeo, só porque o ministro mencionou a imagem que marcou o 7 de setembro do ano passado, foram os tanques enfumaçados, eu acrescentaria até aqueles caminhoneiros que chegaram a chorar de alegria por um estado de sítio inexistente, mas a grande imagem deste ano foram mesmo os paraquedistas do Exército. Mas não foi a única cena cômica, né, do 7 de setembro. Bolsonaro seria paraquedista. Né? Pois é. Oriundo, né? da área do mesmo batalhão. Né? Mas eu vou pedir para o Cacá soltar esse vídeo e nós retomamos a conversa na sequência. Cacá? Uhul!
raio paraquedista, caiu lá de cima, mané. Aí, caiu o outro lá. O paraquedista ali pendurado ali, encarrado no ar. Aí, ó. O amigo aí, ó. Na missão. Já é o terceiro que eu vejo aqui. Bom, vimos aí esses momentos, né, de que mostram exatamente que a gente pode confiar muito na força das Forças Armadas brasileiras, né, muito competente, pelo menos essa turma que dá apoio, aí, que dá sustentação ao presidente Jair Bolsonaro. Mas no nosso breve intervalo, a Fabíola pediu para fazer a última pergunta para o ministro, então eu passo a palavra para ela. Eu queria pegar um gancho, ministro, nessa sua última fala que o senhor falou aí do mundo digital, que a esquerda demorou a entrar, né, e que eles, né, o outro lado, os conservadores, o bolsonarismo, é muito eficiente nisso. E aí eu queria pegar o gancho da indústria da desinformação. Né? A gente viu que, né, foi comentado inclusive aqui na live, né, o quão o Bolsonaro está enfraquecido, tanto que o golpe já é uma coisa que parece que foi deixado de lado. Em relação ao uso, né, das políticas sociais, que ele jogou dinheiro achando que ia melhorar nas pesquisas, não tem avançado, está estagnado. Então, me parece que o que ele tem, né, como carta na manga ainda é a indústria de desinformação, as fake news, né, a massificação de tudo isso, como a gente viu que aconteceu em 2018. O senhor não acha que corre o risco de se repetir esse ano, na semana pré-eleitoral, ter uma campanha de massa de fake news e a gente ter um resultado inesperado, como foi em 2018, e como fazer para impedir que isso aconteça? Eu acho improvável, querido, porque está equilibrada, as redes estão equilibradas e nós temos um fator externo que alterou a correlação de força, para dizer assim, nas redes, que foram os influenciadores que passaram primeiro a ser oposição ao Bolsonaro e depois, num movimento natural ou pelas circunstâncias, apoiarem o Lula. Esse é um fato que equilibrou. Segundo, que também nós, não só os nossos candidatos a deputado, governador, senador, deputada, governador ou governadora, senador, senadora, também levaram muito, profissionalizaram, né, vamos dizer assim, essa atuação nas redes e a própria campanha do Lula. E o próprio PT, o PT mudou muito nesse último ano e meio com relação à comunicação interna, à comunicação do partido. Acho que eles estão enfraquecidos nisso também, porque também tem um problema de conteúdo, né? Porque a pauta deles, ele foi claro, aborto, né? Drogas, propriedade privada, religião e pátria, né? Um pouco... Eu falo em relação ao uso das fake news, né? Eu acho que já estão utilizando. Sim, mas eu acho que nós temos condições de enfrentá-las de igual para igual. Eu acho que nós estamos nos preparando para isso, temos condições. E acho que para a sociedade... É porque a agenda da sociedade não é essa, entendeu? A agenda da maioria da sociedade não é a questão do aborto, não é a questão da propriedade privada, né? Porque mesmo setores do agronegócio estão apoiando o Lula em estados importantes, como Mato Grosso, né, o senador Fávaro, o candidato Nery Kerner, e em outros estados, setores da indústria estão apoiando. E o Manifesto pela Democracia, que o setor financeiro assinou, grande parte do setor industrial, no fundo, não é que é a favor do Lula, mas é contra o Bolsonaro. Como o Lula é o candidato que pode derrotar o Bolsonaro, acaba confluindo, pelo menos, uma opinião assim, de um setor que poderia não votar no Lula para votar no Lula. Eu acho que improvável. As igrejas neopentecostais, sim. A militância dos pastores, a militância de setores das igrejas neopentecostais é um fator. O poder econômico, fazer das emendas parlamentares, do orçamento secreto na última semana também. Nós temos que nos preparar contra isso, mesmo contra as fake news. E nós temos duas semanas para isso, né? Porque a última semana sempre existe esse risco que se levanta. Eu não acredito que nas redes isso possa fazer uma diferença, porque
vamos supor que sejam 7 a 10% a diferença, entendeu? É muito voto, entendeu? Porque nós estamos falando em 120 milhões de votos, entendeu? Então você está falando. Não acredito que. É completamente diferente o clima de 18, né? O antipetismo. Mesmo assim, quase que o Haddad ganha a eleição no segundo turno. Se fosse o Lula livre, o Haddad venceria. Se fosse o Lula candidato, é bem provável que ele venceria. Mesmo com todas as fake news que... Mas eu acredito que hoje não, ela não tem o potencial e o fator surpresa, principalmente o fator surpresa que teve em 18. Bem, né, essa é a minha opinião, que, aliás, não sou um aprendiz nessa matéria, como quase tudo, a gente sempre é um aprendiz, sempre tem que estar procurando aprender. Né? Por isso que eu ando pelo país, né? Porque eu gosto de falar assim. E se o senhor fosse fazer uma aposta, a eleição termina no primeiro turno ou haverá segundo turno? A eleição tem, sim, ainda. Não é, é improvável, mas não é impossível vencer no primeiro turno. Eu, pelo menos, trabalho, e por isso eu fiz uma série de viagens agora, para que o Lula vença no primeiro turno. Mas, se for para o segundo turno, nós estamos preparados para o segundo turno. Eu acho bastante improvável que o Bolsonaro possa vencer essa eleição no segundo turno. Acredito que Lula vencerá. Ministro, eu agradeço muito pela sua atenção, pela sua participação no programa. Vou abrir aqui para o senhor fazer suas considerações finais e vou pedir a gentileza só de você não sair, porque na sequência a gente já vai, eu já vou pedir para o Cacá passar um vídeo aqui com os destaques de cultura de Carta Capital pela nossa editora Ana Paula Souza, mas pode se despedir. Não, eu só quero agradecer, já, até porque eu tenho uma missão agora que é impossível de não... de atrasar, que é ver minha neta. Eu tô no centro da cidade, ela está lá em Perdiz, que eu vou vê-la, porque esse final de semana ela vai viajar com a mãe, e eu quero, antes de final de semana, vê-la. Viu? Mas eu agradeço muito a oportunidade, esse convite que vocês me fizeram, partindo da Carta Capital, me honra muito. Viu? Obrigado. Nós que agradecemos a sua participação, ministro. E eu vou pedir aqui para o Cacá passar o vídeo da Ana Paula Souza com os destaques da sessão de cultura. Oi, gente, tudo bem? Essa semana a matéria principal do Plural é sobre o Museu do Ipiranga, sobre a reforma. Acho que todo mundo já ouviu falar, né, dessa reforma. E a gente traz uma matéria com um engenheiro responsável pelas obras e também com uma restauradora, tentando contar os detalhes dessa aventura que foi a reforma do museu. É bem impressionante a história, porque eles construíram um prédio embaixo do prédio e tiveram que esvaziar o museu inteiro, milhões de itens que ficaram espalhados pela cidade, e o museu ficou bem impressionante mesmo. Não é só blá, blá, blá. É um espaço incrível, então... Apesar dele ter toda essa história pesada do Brasil, a gente entra e vê dois bandeirantes, um de cada lado, gigantes. Tudo isso está contextualizado, enfim, é muito legal. Mas o Museu do Ipiranga tem um outro lado também, que é o mesmo lado, que foi a disputa política em torno dele. Então, essa outra matéria sobre as pataquadas do governo Bolsonaro, pataquadas para não falar outra palavra menos delicada, em torno dessa obra, da abertura, o ministro do Bolsonaro foi na inauguração, foi vaiado, enfim. Essa outra história do Museu do Ipiranga faz parte da matéria de capa da revista dessa semana também. Bem, chegamos agora na nossa rodada final. Fabiola, qual é o tema que nós não abordamos em nossa conversa, mas que você gostaria de destacar, chamar a atenção de quem está nos acompanhando nesse momento? Rodrigo, eu acho que não tem outro assunto que a gente, né, vai ver nos próximos dias que seja eleição. A gente falou bastante aqui, não é um tema novo, mas que todo dia tem novidade. Então, amanhã a gente tem Datafolha, né, a gente vai ver se teve alguma alteração. A gente está na reta final da campanha, 3 semanas para finalizar. Então, eu acho que é um assunto que todo dia a gente vai ter algum fato novo. É acompanhar e ver o desenrolar disso.
Tá certo. E eu convido a todos também para ler a reportagem da Fabíola Mendonça na edição impressa de Carta Capital. Traz um estudo bastante interessante mostrando a cumplicidade de governadores e parlamentares da região da Amazônia Legal com a agenda de retrocessos que afeta diretamente o bioma. E você, Barrocal, qual é o seu convidado amanhã no Poder em Pauta? Jessé Souza, ele que é sociólogo e foi presidente do IPEA. Será uma entrevista, Rodrigo, a partir das 14h30, 2h30 da tarde, nesta sexta-feira, dia 9 de setembro, aqui no canal de Carta Capital no YouTube. Uma entrevista que partirá do nosso bicentenário da independência para discutir, afinal, o que é esse Brasil. Hoje, Rodrigo, um órgão da ONU, o PNUD, a agência da ONU, Nações Unidas para o Desenvolvimento, divulgou mais um dos seus rankings do Índice de Desenvolvimento Humano, o IDH. Esse índice ele foi criado nos anos 1990 para dar uma ideia da qualidade das sociedades nacionais. E ele é calculado com base em indicadores de saúde e educação e também de concentração de renda. E o que nós vimos foi, mais uma vez, o Brasil numa posição vergonhosa. O Brasil é uma das 10 maiores economias do mundo. E qual a posição brasileira no ranking do IDH? 87. Isso muito por causa da nossa concentração de renda, aliás, mencionada aí pelo José Dirceu há pouco, como um dos, se não o principal problema nacional. Então vamos discutir, já que o presidente da República não tratou desse assunto, não falou nada a respeito do que afinal é o Brasil, não falou de sonhos para o futuro, de um projeto de país. Vamos discutir isso amanhã com o Jessé Souza aqui no canal de Carta Capital no YouTube. Tá certo, tá certo. O Barrocal, que é o autor da reportagem de capa desta edição de Carta Capital e que inclusive menciona esses dados do PNUD na reportagem dele, muito boa também, vale a pena todos os nossos assinantes e quem quiser comprar nas bancas, conferir. Barrocal, algum tema que você gostaria de destacar aqui no encerramento do programa? Sim, Rodrigo, um tema que tem relação com concentração de renda, por exemplo, com o que é o Brasil, a economia brasileira. Agora, no início da semana, na última segunda-feira, entraria em vigor um piso nacional para os enfermeiros, um salário mínimo de R$ 4.700 para os enfermeiros de todo o Brasil. Uma lei fixava esse piso nacional e essa lei foi contestada no Supremo Tribunal Federal pela Confederação dos Patrões, a Confederação dos Donos de Hospital. E dizia, basicamente, essa ação da Confederação que não tem como pagar R$ 4.700 para os enfermeiros, que é insustentável para os hospitais, os estabelecimentos de saúde de maneira geral. Olha aí como é que o Brasil é sustentado. O Brasil se sustenta em cima da exploração dos seus trabalhadores. Pagar melhor para o trabalhador brasileiro vai quebrar as empresas. Outro aspecto interessante, e com isso eu encerro aqui meu comentário, Rodrigo. Essa lei não entrou em vigor graças a uma liminar do juiz Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal. Caiu com ele essa ação patronal. E o juiz aceitou as argumentações aí do empresariado hospitalar. Quando o governo Bolsonaro for passado, nós vamos ver realmente quem são algumas dessas figuras da República, que hoje aparentemente parecem figuras importantes. É o caso do juiz Luiz Roberto Barroso. Ele que mandou o Senado instalar uma CPI contra o governo, a CPI da Covid, ele que na frente do Tribunal Superior Eleitoral teve uma postura de defesa das urnas eletrônicas e de combate ao negacionismo do presidente da República com relação às urnas eletrônicas, é um juiz que no Supremo só vota contra os trabalhadores e a favor das empresas. Pois é, pois é. Bom, eu não ia mencionar nada pelo adiantado da hora, mas eu realmente não consigo me conter em relação a esta figura, então eu vou fazer um breve comentário sobre a batida policial que o ex-juiz Sérgio Moro recebeu no último fim de semana por conta de ter ali material de propaganda irregular.
No fim de semana mesmo, ele acabou ouvindo as redes sociais e responsabilizando o Partido dos Trabalhadores por aquela batida policial e dizendo que a família dele foi constrangida, que era uma ação abusiva. Bom, em primeiro lugar, é preciso deixar claro que quem determinou o mandado de busca e apreensão não foi o PT, e sim uma juíza da Justiça Eleitoral. Né? O PT ele apresenta uma reclamação, quem decide isso é um juiz. Mas o ponto central é que essa batida policial ela só ocorreu porque Moro, que é um político neófito, um amador, ele acabou indicando o seu endereço residencial como sendo de seu escritório político. Se ele não tivesse cometido esse deslize em sua inscrição, no seu registro de candidatura, certamente ele não teria passado por esse dissabor. E eu acho curioso que ele tenha desafiado o ex-presidente Lula a participar de um debate sobre corrupção no Paraná, tendo em vista que, na verdade, ele não disputa o cargo de presidente da República, ele disputa o cargo de senador pelo Paraná. E lá, o seu principal adversário é um ex-aliado, né? É o Álvaro Dias, né? Que, por sinal, figura na frente das pesquisas de intenção de voto nesse momento. Então, eu sugiro que a esse político amador, neófito, talvez seja o caso de direcionar melhor o seu pedido de debate para quem está, de fato, concorrendo ao mesmo cargo que você. Bom, pessoal, por hoje é só. Eu agradeço muito a audiência e a paciência de todos. Se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem, se inscrevam em nosso canal. E, claro, assinem Carta Capital. Há várias opções disponíveis, uma delas deve caber no seu bolso. E se a grana estiver curta, você pode fazer contribuições via Superchat ou se inscrever no nosso clube do canal aqui mesmo no YouTube. Mais uma vez, eu agradeço a todos que nos acompanharam aqui no canal de Carta Capital e também pela TVT, que retransmite o nosso programa sempre às 10h30 da noite. Um forte abraço e até a próxima.